naquela época era uma região rica, rica de cultura do cacau. Economia cacaueira pujante, uma cultura extraordinária, né? Sufocante, inclusive. Uma das coisas que sempre me despertava a atenção era o cheiro da estrada. O que é que era o cheiro da estrada? Era o cheiro das amêndoas de cacau sendo conduzidas, né, para dos seus locais de origem para o porto. Era um cheiro característico da nossa estrada, que hoje ninguém sente mais isso. Era uma região rica, mas que não tinha um ensino superior. Então é importante a gente lembrar um pouco essa característica também, né? A força da riqueza econômica da região pedia aí também uma formação acadêmica, uma formação de ensino superior, né? E aí, em 1960, a Faculdade de Filosofia de Itabuna foi criada, com a liderança do professor Flávio Simões Costa, dentre outros. Em Ilhéus, em 1961, professor Sônia Nazaré de Andrade, professor Franculino Neto, Hamilton Inácio de Castro, dentre outros. E depois, em Itabuna, em 1970, a Faculdade de Ciências Econômicas, com Hérito Machado, Raimundo Machado, enfim. E essas pessoas começaram a pensar, já que as faculdades estavam funcionando e tendo realmente uma receptividade muito grande pela comunidade, em formar, se fortalecer com a federação. Isso começou a ser trabalhado, liderados por Soane, e com o apoio da CEPLAC, em 1974 foi implantado o campus da Universidade da Federação das Escolas Superiores de Ilhéus e Itabuna. Que a ditadura estava ainda em pleno auge, mas existia já um movimento social nas ruas, né? E o projeto da universidade foi criado a partir, o primeiro passo foi a fusão dessas faculdades isoladas. A articulação tem sucesso e a CEPLAC é que praticamente vai ser a mentora, né, desse campus. Ela é a construtora desse campus. Ela tinha uma importância muito grande na região, não só porque a Comissão Executiva do Plano da Lavoura Cacaueira, CEPLAC, possibilitou, não é, toda a riqueza e o trato e a cultura cacaueira do ponto de vista técnico, mas pela possibilidade que tinha a CEPLAC de empregar os seus recursos financeiros em outros projetos. Colocar onde? Quem ia financiar? Duas coisas surgem neste meio. A grande rivalidade entre Ilhéus e Itabuna. Houve polêmica, porque Ilhéus era o município dominante, né, e tal. E não, fica Itabuna, só Itabuna, Itabuna. Vamos fazer uma coisa, vamos socializar, né, essa geografia, né? Então, através da CEPLAC, professor Soane Nazaré de Andrade, com a quiescência, né, e com o poder de decisão e de caneta forte, né, do secretário-geral da CEPLAC, José Haroldo Castro Vieira, eles trataram de localizar o campus num locus, né, que onde Ilhéus entrasse na história também, né? Foi feitas articulações para que esse outro fazendeiro, Manuel Nabuco, oferecesse essas terras aqui. E aí ficou no meio do caminho. E até hoje a gente procura honrar essas duas coisas, tanto que no nosso calendário, se vocês podem observar, a gente obedece os feriados de Ilhéus e os feriados de Itabuna. Por que isso? Foi o acordo, a universidade não era, a federação não era de Ilhéus nem era de Itabuna, era das duas cidades. Música.
foram inaugurados os primeiros prédios aqui da universidade. E a população de Salobrinho via com certa estranheza a construção, porque falava em universidade, e ali era assim, uma fazenda que já estava tomando ares de povoado, né? Muita gente daí trabalhou na construção da universidade. Eu entendo que nessa minha caminhada, algumas pessoas foram muito importantes. Uhum. Eu lembro... eu lembro de pessoas como Sônia Nazaré de Andrade, com quem eu trabalhei diretamente, que, vamos dizer assim, era um homem que trabalhava com seriedade muito grande, que eu trabalhei diretamente com ele, como office boy dele, e me mirei nele como uma pessoa visionária. Ele era uma pessoa idealista. Ele pensava, ele articulava, ele reunia, ele discutia, ele trocava suas ideias e normalmente conseguia convencer as pessoas de encampar a sua participação no projeto. Um fidalgo, gentil, cortês, educado, lido, instruído, um gentleman, mas também um autoritário sem tamanho. Só que ele não ofendia ninguém com gestos nem palavras bruscas. Impunha pelo seu poder de decisão. Ele foi quem liderou e contagiou uma geração. Então, eu rendo honras a Sônia Nazaré de Andrade. A luta para a universidade não foi uma coisa tão fácil. Veja que nós começamos em 74 e conseguimos em 91, né? Então, desde essa época, esse grupo de sonhadores, com professores, alunos, estudantes e simpatizantes também, eu posso dizer, da causa, nós trabalhamos muito no sentido de conseguir o ensino superior para a região, já através da universidade, né? O que é que acontece? Vem a derrocada total e absoluta da cultura do cacau. Todo mundo na miséria. Dormia o rico e acordava na miséria. Filhos de ex-ricaços vendiam picolé na praia dos milionários. O panorama mudou, aliás, não mudou. Se transformou, virou pelo avesso. A CEPLAC não pôde mais manter a federação. Então era fechar ou derramar sangue para que o ensino superior não sofresse uma recuada. Os alunos pagavam a mensalidade, mas era uma mensalidade quase que simbólica, né? Só que isso gera uma crise muito grande, uma crise inadimplência. E aí se começou a pensar na solução para essa crise. E a solução seria transformar a federação não numa fundação mais de direito privado, mas numa universidade pública. A Associação de Professores de Ilhéus e Itabuna, a PRUNE, foi dirigida pelo professor Joaquim Bastos. E nessa época, houve uma mobilização dos docentes no sentido de objetivar uma futura estatização da universidade, ou no modelo de universidade federal, ou no modelo de universidade estadual. Vários estudantes se uniram ao corpo docente, ao corpo técnico, e essa luta envolveu várias pessoas em toda a nossa região, políticos e políticas importantes. A esperança não era mais cacau, não era mais dinheiro, não era mais ouro. A nossa esperança de salvação era o quê? O ensino superior, que nós julgávamos como a mola alavancadora, a espada de salvação para a nossa sociedade regional.
uma greve de 6 meses, né, de estudantes e professores, que consegue convencer o governo do estado a encampar primeiro o salário dos professores e depois a estadualizar de vez. É que Antônio Carlos Magalhães faz, lança a lei estadualizando a UESC, e chegou no auditório para assinar a lei e disse: o outro prometeu e não fez, eu nada prometi, estou fazendo. Aquele auditório, Jorge Amado se levantou numa turba de aos gritos, as louvações. Estava estadualizada a Universidade Estadual de Santa Cruz. Esse foi o melhor caminho, ter a estadualização, ter uma universidade estadual que cumpre as suas responsabilidades para com o seu território de abrangência, que recebe e acolhe os filhos da terra. Nós dávamos aula à noite e às vezes faltava luz. E às vezes a gente dava aula à luz de vela. Estou mostrando isso só para... dizendo isso somente para mostrar, assim, o gosto que a gente tinha de dar aula, né? Eu mesmo carregava tochas de papel jornal e de vela para dar minhas aulas quando a luz ia embora. Dei muitas velas, muitas aulas à luz de vela. As salas de aula não tinham sequer ventilador. Eram uns cobongós. Hoje em dia nós temos janelões que abrem, né? Eram uns cobongós. Fazia um calor enorme. Era muita carona. Nessas caronas, nós conhecíamos gente de todos os estados. Eu lembro que uma vez, eu e umas duas colegas pegamos uma carona. Aí, na hora que entramos, o cidadão perguntou: por que que vocês pegam carona? Aí nós falamos: nós pegamos carona porque não tem mais transporte hora dessa, horário mais. Aí ele disse: vocês sabem o risco que vocês estão correndo? Aí eu disse: não. Aí ele disse: eu sou um fugitivo do presídio. E naquela época, realmente, nós tínhamos muitas dificuldades, né? Por exemplo, naquela época não existia internet, por exemplo. E para a gente estar atualizado, a gente tinha que conseguir livro, que também não era fácil, né? E participar de muitos congressos para poder estar atualizado. E nós ficávamos muito felizes, porque quando nós chegávamos no Congresso Nacional, as pessoas diziam: puxa, mas vocês não vêm do interior da Bahia? Porque morar no interior era uma coisa terrível, porque você não tinha acesso a nada. E nós tínhamos, porque nós corríamos atrás, né? A gente tira as coisas boas, né, de tudo que foi passada, né? E o que não foi de sofrimento, a gente tenta, assim, esquecer, né? Que foram poucos momentos também, que os bons momentos superaram, né? Tem um processo inicial de construção do pavilhão Jorge Amado, Manuel Nabuco, depois vem esses outros dois de cá, né? Então havia o quê? A asa de lá e a asa de cá, tomando como centro local da torre, que não existia ainda, né? A torre veio depois. Primeiro andar, né? Não havia ainda os segundo andares, foram sendo construídos depois, segundo andar, e nos dois pavilhões. Manuel Fontes Nabuco, Jorge Amado. O espaço em si mudou muito. Hoje, quando eu chego, eu vejo outra coisa. Anos não são 50 dias. Claro que muitos edifícios apareceram, né? Os próprios pavilhões, eles cresceram para cima e também foi fechada a parte de baixo, né? Se você for olhar o que esse campus cresceu, na nossa gestão, nós tivemos a oportunidade de dobrar praticamente o espaço físico construído, né? Nós pensamos no restaurante universitário, e isso foi uma medida muito acertada do ponto de vista de infraestrutura para um projeto que se pretendia funcionar, não é, em 3 turnos. Então, de lá para cá,
nós tivemos uma expansão maravilhosa. Nós tivemos a construção do Centro de Arte e Cultura da nossa universidade, que é um complexo que engloba tanto a biblioteca como o auditório central. Nós tivemos a construção de vários outros pavilhões, do Parque Desportivo da nossa universidade, a construção do Hospital Veterinário em nossa universidade. É inegável que a UESC tem hoje um reconhecimento não só local, como nacional, como internacional. Isso é inegável. Onde você vai, o nome da UESC é referido. Na avaliação da CAPES, né, que é um órgão federal de avaliação de cursos, ela está muito bem avaliada. O número de alunos que ela já formou revela isso. Esses 50 anos, a UESC foi responsável pela graduação de mais de 40 mil profissionais, né? Fora a capacitação de mestres e doutores que tem sido feita aqui também. Então, essa contribuição mudou a vida das pessoas nas instituições dos municípios, né? E em outras instituições aqui da regional. Isso está acontecendo, crescendo, né? A universidade ganhando cada vez mais influência, né? Tanto na sua robustez, física, né? Na concretude das construções, dos laboratórios, né? Quanto na conquista, na ampliação da capacidade intelectual, abrindo cada vez mais, atingindo cada vez mais áreas do conhecimento, né? E aprofundando as conquistas nessas áreas com pesquisas, com convênios internacionais. Então é orgulho fazer parte dessa trajetória, ver a universidade como ela está hoje, que segue firme no seu processo de consolidação, de ancoragem nas responsabilidades que tem com o seu entorno e com o mundo, é tudo de bom. Se eu contribuir para abrir caminhos para a UESC ser uma realidade, a UESC também abriu caminhos para que eu me tornasse o profissional, mesmo aposentado, que eu sou hoje, o escritor conhecido que eu sou hoje. Eu vejo, né, na universidade, que foi, vamos dizer assim, uma espécie de salvação para mim, como foi também para muita gente daí de Salobrinho. Eu coloquei em prática muita coisa que eu aprendi lá, né? E foi de... A importância não tem valor, não tem como medir esse valor, né? A UESC fez parte da minha vida, a vida inteira, né? Eu caminhei com ela. Eu posso dizer que também ela caminhou comigo. Por quê? Eu caminhei com ela por quê? Porque eu cresci, eu me formei ali dentro, eu tive minha vida profissional toda ali dentro, eu me realizei ali dentro. A FESP me deu todas as oportunidades de, vamos dizer, continuar a minha vida profissional, né? O lugar onde eu fui muito feliz enquanto estudante, sou muito feliz hoje enquanto professor dessa instituição. Eu digo que este campus é um lugar de ser feliz. Eu me sinto muito feliz, muito grato, eu tenho fé, né? Posso declarar aqui, grato a Deus, porque Ele me concedeu essa oportunidade através da instituição. Eu sinto saudade, sinto e tenho vontade de voltar. Quando eu vejo a turma assim, de jovens lá dentro, né? Eu sei que vocês lutam por isso e eu gostaria também de ainda estar lá. A gente não conhece a nossa história, né, da formação da UESC. E é preciso que a gente conheça para a gente poder continuar crescendo, para a gente apontar o futuro. A gente não tem como apontar um futuro se nós não conhecemos nosso passado. Então isso aqui será eterno. Vocês tenham certeza que a universidade nunca vai estar pronta.
ela sempre vai estar num processo de transformação. 50 anos de constante evolução, um processo evolucionário, não digo nem evolutivo, evolucionário, né? O sonho continua. Enquanto você sonhar, a vida caminha. Invista em teus sonhos toda a energia necessária que encontrares no coração, músculos e alma. Se ao longo da tua jornada te deparares com frustração, obstáculos ou trauma, jamais te desesperes. Mantenha sempre a calma, pois a cada agrura encontrada, uma escolha terás que fazer. Perceber a energia investida sendo dissipada em um esforço não recompensado e resignado dizer desisto, ou perceber a energia investida sendo acumulada para o sonho tão desejado e revigorado dizer persisto. A vida é uma estrada bifurcada. A UESC significa para mim futuro. Diversidade. Uma porta aberta de emprego. Em dedicação. Oportunidade. Prestígio. Desejo. Conhecimento. Casa. Referência regional. Conexão. Parceria. Aprendizado. Esperança. Possibilidade. Um lar. E amizade. Sonho. Oportunidade. Trabalho. Fronteiras. Realização. Experiência de vida. Uma prova de amor.